Com o novo update 20 do Blox Fruits, eu estou atrás de pegar o novo estilo de luta, Sanguinart, estilo de luta dos gols. Porém, entretanto, todavia, para você conseguir esse novo estilo de luta, você tem que conseguir o coração do novo boss raid do game, que é o Leviatã. E para conseguir isso, a gente tem que fazer o barco do Leviatã. Então, um amigo nosso, Tokito, conseguiu ajudar nós nessa, porque sem o barco não tem como capturar o coração. Então, bora! Pô, vamos fazer Leviatã? Vamos! Finalmente, bora. Né? Demora, ah, princesa. Foi mal. A frutinha do som, que bonitinho. É, tava na loja, eu peguei ela, eu comprei. Eu também? Achamos. Boa. Aqui. Alguém fala. Que sorte, velho. Abre ali, eu vou... Cliquei. E o barco? Cadê o barco? Sumiu. O barco deve aparecer depois, relaxa. O barco tá junto? Tá, é depois. Tá, então beleza. Vamos lá, vamos matar o Leviatã. Exatamente. Tá quase morrendo. Tá quase morrendo. Oh, quase morrendo? Tipo, não tem que derrotar as escamas várias vezes? Tem. Então. Yeah. Ele fica jogando pra longe, mano. Eu tô. Tá explodindo aí. Boa. Pra melhorar nosso combo, só faltaria uma Fênix aqui, mano. Caso alguém tivesse pouca vida, regenerar. Mas acho que vai precisar, não. Todo mundo. Aqui, galera, quiser me ajudar. Aí ele destruiu. Já foi. Tinha cabeça. Sumiu. Tá lá na frente. Tem uma barreira. Tá lá na frente. Ué, tem uma barreira tá aqui, por quê? Tem uma barreira, não consigo Oxi. Passar. Tem que destruir outros bagulhos ainda. Ah, nasceu outras escamas aqui, ó. Pô, vai acabar o tempo, sem falta. Só tem 2 minutos, galera. Brinks? Mas tá louco, né? Fala isso não. Então, vocês estão vendo a escama por aí? Porque eu não tô aqui, vendo. Aqui, né, barreira, eu acho. Tá do lado do Usk, mano. Acho que o Usk ficou pro lado aqui. Que não tá congelado. Nós tá pro outro lado. Isso. Mas eu fui congelado pra caramba, mano. Eu já levei uns 40 tapas já, Usk. Não, mas tipo assim, bugado. Alguém foi agora, o Neves. O Neves, você conseguiu passar? Não. Então, que tá... Ó, levei mais um tapa dele aqui, mano. Tô estunado. Tô levando muito tapa aqui. Ele tá passando pela parede, então, agora. A parede sumiu, ó. Usei o bug do soro. Eu também. Vai na parede e usa o soro pro nosso lado. Tá. Beleza. Aí, passei. Ai, caramba. Caraca, eu acho que ele mesmo em si bugou, mano. É, ele deve ter bugado, então. Estourei o agora já foi. Agora é o cocão dele, né? Cocão dele. Calda. Agora é a cabeça. Agora é a cabeça. Ah, não tô dando dano, velho. Direito nele, na cabeça? Tô tentando bufar, velho, você. Eu tô na fonte aqui, mano, do pescoço. É a minha segunda vez que eu mato ele. Tô, né? Mas já tá quase morrendo, olha a vida. Tô vendo. Olha a vida do bichão aí. Tá, e foi derrotado. Matei. Foi derrotado. Foi. O coração tá aqui comigo, usa o observação aqui. Tô em cima dele. Tô aqui. Calma. Cara, é mó fácil, mano. Ah, pegou. Aê, pegou. Vambora. Aí. Agora vambora. Oh, agora é tomar cuidado com esse barco, tá? Vou me transformar aqui. Você entende? Vambora, galera. Vai embora. Pegamos o Leviatã, mano. Isso. Vai embora. Oh, vai, Gui. Vai, galera. Quem tá piloto? Deixa eu ver, mano. Ah, não. Alguém mata. Calma. Relaxa. Pronto, joga longe. Espera aí. Dá reset. Pronto, tô aqui. Vai, segue reto. Eu vou ficar usando a guitarra. E o Drake pra trás. Não, pode ir. Pegamos! Vamos ver. Peguei. Mano, agora eu consigo literal, acho que comprar um novo estilo de luta. Aí, ó, eu vou precisar desses itens aqui. É, vamos atrás dele então. Mano, a gente conseguiu, rapaziada, pegar pelo menos o coração gelado. Mano, isso é muito difícil, muito. Mas que bom que deu certo. O que eu vou fazer agora? Cadê a âncora? A âncora aqui, ó. Tá, então é desse lado aqui que fica o NPC do navio. Ah, eu quero aproveitar também e upar aqui, ó. A minha Shark Anko tá com 290 de maestria, falta só 40. Então eu tenho que botar ela no mínimo 350 também. Vambora. Depois de finalizar a saga do coração, eu tive a missão de conseguir todos os itens. Então eu tive que voltar pro segundo mundo e farmar na caverna dos vampiros tudo que eu tinha. 20 fragmentos dele. E por fim, rapaziada, consegui, mano. Tipo assim, eu já tô upando a minha âncora aqui, né? Nos NPCs, tá 335 já praticamente. Ah, vamos finalizar, né, mano? 335. Vamos fazer isso virar. Pronto. E eu consegui aqui então 21 fragmentos de vampiros. Ou seja, agora vamos pra segunda parte, né? Que no caso é Demonic Whips. Então agora ela vai ter que matar demônios, mano. Ô, caramba, hein? Rapaziada, é esse aqui mesmo, mano. É esse aqui mesmo. Dropa Demonic Whisp. Ou seja, vamos ter que farmar agora, velho. Puta merda, velho. Agora eu tenho que farmar 20 desse aqui. Aí. Ah, esse que veio o bônus. Putz, pior que todos eles aí vêm muito bônus, mano. Mas vamos dar sorte, né? Bora. Aí, consegui!
Boa. Com certeza, é aqui. Vambora. Rapaziada, eu sou muito burro, porque tipo, eu tava fazendo a parada e eu já tenho o Demonic Wisps. Ou seja, eu tenho ele e tenho o Vampiro e Fang. Ou seja, pra mim agora só falta literalmente então o Dark Fragment, que eu vou ir atrás dele. Primeiramente, eu não sei nem como é que eu vou atrás dele, né? Puta merda, ferrou. Depois que eu acabei tudo, no caso farmar os fragmentos, vi que dá início à saga do Barba Negra. Eu comecei ele ontem, no dia 24, das meio-dia até as 5h30 da tarde. Matei em torno de uns 20 Sea Beast até que consegui. Rapaziada, acabei de encontrar dois Seas aqui no segundo mundo, né? E, mano, não é possível que não vai dropar agora. Vamos tentar, né? Tá, vamos transformar aqui. Então tá me atirando ali igual um louco, velho. Tá, vamos dar meu Z, meu X, meu C... quase! Tá, mano, não dropou, não dropou. Vamos focar o outro agora. Não é possível, velho. Dois Sea Beast e nenhum Queen. Calma. Mano, o bom é que esse Sea Beast dá muito dinheiro, tá ligado? Então, tipo... E level também, mano. Eu não peguei nenhuma quest até agora, desde que atualizou. Eu já tô quase 2.500. Ah, não dropou pra mim, velho. E depois de matar muitos Seas, finalmente, ele abençoou. Veio pelo menos um Dark Fragment. Até aquele momento eu não sabia que todo mundo que matava ganhava. Eu pensava que era porcentagem. Mas por sorte, todo mundo que mata ganha o Dark Fragment. Pegamos aqui então o cálice pra invocar o Barba Negra. Tem que vir, porra! Vambora. Cadê? Bora. Deixa eu pegar a porta aqui. Dark Arena. Boa. E... vambora. Jesus amado, cadê o homem? 20k de vida. E boa. Peguei. Dark Fragment, peguei um. Vambora, falta só um agora. Rapaziada, acabei de matar um Sea e veio, mano. Olha que o item, como é que deixa de vida. Deixa eu ir. Vambora. Deixa eu ver. E tá aqui, mano. Tá, eu vim buscar os moleques comigo. E 3, 2, 1. Marcha. Ih, tá matando. 30 mil de vida, 30 mil. Calma. 10. Pronto, finalizei. E eu ganhei aqui, então, Dark Fragment. Ixi, até upei de level. Isso, né? Porém, deu 4 horas que o servidor tá online, gente. Então, ou seja, spawnou o baú agora. Então, se a gente tem a sorte, a gente consegue pegar mais um fragmento. Aproveitar que, tipo, deu 4 horas, né, mano? Já tenho o que eu preciso, não vou ficar fazendo aqui, não. Pô, mano, é muito demorado, velho. Tô quase 5 horas no servidor, gente. Enfim, vamos pra onde nos pertence. E pra finalizar, está aqui. Vambora. Pegar aqui então. Eu tenho todos os materiais. Tenho 5 milhões. Tenho 5 mil frag. Consegui. Então esse aqui é o novo estilo de luta Sanguinart. Estilo de luta dos Gol. Essa é luta muito forte, mano. Olha isso. E um NPC já foi 60, mano. No outro deve ir pra 70, mais ou menos. É. E agora é só farmar, mano. Ai, consegui. Até que enfim, mano. Olha isso. Vambora.